Vai aprender a andar de moto aí. Deus me ajude. Que coragem que você tem, né? Ó lá, ó, daqui ganho de mim. Vamos ver se vai, né? Tem que aprender. Então como é que vai se virar sozinho? Acho que eu fico sozinha. Puxa o pezinho. Segura no freio. Não quer a primeira pra baixo, né? Isso. Primeira pra baixo. Aqui na embreagem, perto da embreagem. Primeira pra baixo e vai bem devagarinho. Nossa. Pode me ajudar a arrancar. Sim. Engatou primeiro? Ó, aqui diz as marchas. Ali tá no N, tá neutro. Agora tá em primeira. Solta esse freio. Isso. Vai acelerando devagarinho. Vai. Soltando a embreagem devagarinho. Isso. Vai. Isso. Pra cima é a segunda. Vai. Terceira.